peidar também, se for. Vou peidar. Um peidinho na moral? Parcelado ainda. Passei 4 cupons desse peido, mano. Um peidinho agora, rapidinho. Caralho, mas quanto? Ah, o dólar tá caro, né, mano? Tem que parcelar, mano. Ô, Luiz. Caralho, que peidão. Bom, acabou a publicidade? Viajei? Ô, Denis, tô com uma vontade de peidar. Nossa! Poder é mijar a hora que eu... É peidar a hora que eu quero. Nossa!